povo lindo do meu canal, bem-vindo a mais um vídeo, a mais um capítulo da sua Netnovela, direto de Aveiro, em Portugal, o Portugal Diário. Eu me chamo Tio Maicon e hoje eu te convido a dar uma volta, dar um passeio aqui em frente da Igreja Verde Milho, aqui ao lado da Junta de Freguesia de Araras. Eu te convido a dar uma volta comigo aí, vai ter um passeio com um drone, mostrando um pouquinho da freguesia, mostrando um turismo bem diferente aqui perto da igreja, mostrando a cidade, tem a escola primária ali. Então, esse tipo de vídeo é muito interessante para você que quer conhecer a vida como ela é de verdade. E não só aqueles vídeos de imagem de pontos turísticos. Para quem me assiste e pensa em vir morar, é essa vida aqui que você vai ter. E não só aquela de lugares mais arrumadinhos, não sei o que, mais bem trabalhados. Tô cansando. Eu acho que esse negócio de passeio de bicicleta ele não tá resolvendo, não. Lembrando que quem é lindo já começa com aquele super like aí. E se você não faz parte da nossa família, macho, vem pra cá, tem vídeo todo dia. Para mostrar a vida em Portugal, rotina, documentação, vai ter muita coisa nova por aí. E em breve tem novidade, hein? Essa semana tem notícia bombástica aí. Tem coisa que vocês não esperam de jeito nenhum que vai acontecer. Tá massa? E olha que turismo diferente eu vou mostrar para vocês hoje. Se liga onde é que eu tô aqui, mas olha que coisa diferente, olha aí. É aqui que acaba tudo. A gente mostra já, então você vai ter um super passeio para andar com a gente hoje. Mas antes de tudo eu vou chamar a vinhetinha e vamos dar um passeio de drone. Vamos conhecer aqui a freguesia de Araras, em Aveiro, Portugal. Vem cá, vinhetinha. Não vê. Eu saí para trazer o lixo agora. Aí vim mostrar para vocês. Essa parte aqui é do orgânico. Aí tem aqui papel cartão, vidro e plástico e metal. Essa parte aqui é bem diferente lá de Braga. Lá são meio que enterrados. E para variar, todo canto que a gente vai, parece que a gente tá sempre perto desses lavadores municipais. Aqui eu vi vários. Esse aqui é bonitinho, tem essa parte com cara machão aqui, é muito legal. Só que tá seco o tanque. Eu vi uma pessoa lavando, mas parece que tá seco. Aqui onde a gente tá tem uma capelinha bem bonitinha. Aqui pra localizar vocês é o final de Araras, Bom Sucesso. Aí tem o material de construção. Eu achei mó legal como eles organizam os blocos de tijolo, ó. Aí tem as coisas. Dá uma volta aqui por trás pra vocês verem mais de perto. Essa parte tem muitas casas abandonadas. Isso é uma coisa bem particular aqui, como eu vi, ó, como essa, por exemplo. Tem muito terreno nessa parte aqui. E você pode ver, dessa região que a gente está aqui, de Araras em diante, como a gente tem andado muito, a gente sempre encontra muito mais casa do que qualquer outra coisa. Dificilmente encontra um prédio. E as casas normalmente são assim, como essas, bem bonitas assim. Aí tem um espaço, deixa eu mostrar para vocês aqui. Inclusive parece que está bem sujo esse tanque agora. Eu vi só uma senhora esses dias aí. Mas realmente aqui tá bem, bem mal cuidado. Olha os blocos. Eu não tinha visto nenhum de perto ainda desses. Tem uns pallets ali. Parece que estão até fazendo coisa. Pra galera de construção aí, o pessoal que gosta. Essa parte da cidade realmente é muito, muito, muito residencial. Tem muitas essas casinhas bem bonitinhas. E como eu falei, muito terreno, pessoal estendendo a roupinha. Aproveitando que tá chegando aí o calor do verão, parece que amanhã começa. Tem umas casinhas bem, bem bonitinhas mesmo aqui. E mais um terreno como se... Uma coisa que eu gosto muito dessas partes mais distantes do centro é a tranquilidade, a paz. Apesar de aqui ter muito movimento de carro, como você está vendo agora, essa é uma rota que liga a parte de Ilhavo, de quem vem aqui atrás,
Tenho quase certeza que é isso. E quem desce ali para Aveiro, a gente tá aqui na parte de afora. Eu acho que Ilha vai outra cidade, eu não tenho certeza absoluta não, mas eu acho que é. Então essa parte tem muita movimentação, mas é muito tranquilo. Você pode ver muitas casas bem bonitas, como eu já falei no vídeo aí. Aqui tem muita casa. E essa é uma coisa sensacional que vale a pena. Uma coisa que é mais chatinha é que o passeio, que é como chama a calçada aqui, é bem estreitinho e por vezes você tem que andar na rua. Mas faz parte. As ruas antigamente eram menores, né, mais pequenas. E depois que foi se alargando, acredito que por isso que diminuíram. Vamos lá, vamos dar mais uma volta e conhecer ali na frente. Então voltando agora, dar um passeio aqui, a escola primária, você já viu de cima. Agora a gente vem aqui pro chão para dar uma volta, você vai ser meu convidado a passear comigo caminhando aqui pela freguesia. Tem vídeo aí, tem um canal que mostra, faz muita imagem de drone mostrando a cidade por cima, assim como a gente está fazendo, mas mostrando mais pontos turísticos. E como eu sei que quem me assiste quer saber mais da vida real, a gente quer mostrar um dia a dia de uma vida real realmente, sem mostrar só atrações, mas coisas do dia a dia. Se você vier morar aqui, é mais ou menos uma coisa parecida como essa que você vai encontrar. E não aquelas atrações de estar no meio ali das rias, etc. A gente está passando agora do lado da escola primária. Quem sabe não é seu filho que vai estar por aqui, não é? Então vamos continuar agora. Vamos até ali na frente, na igreja, onde você já viu aí a abertura do vídeo. Essa é a parte até chegar lá. Já fica logo ali na frente. Aqui é o final dessa rua. Ali também tem um café. E quando eu chegar lá, a gente volta e conversa mais. E aí, pra galera mais fitness, aqui tem uma academia. Quem morar por aqui já pode vir treinar. Já estamos chegando ali na junta de freguesia. Você vê, caminhando aí 5 minutinhos, já tô chegando aqui. I'm running away from this pain. I'm trying to find a new way. Where the sun's shining down on my face. I'm running away. Eu não sei se é só eu que tenho esse costume diferente de dar a volta por cemitérios na cidade. Uma das coisas que eu mais gostava lá na terra da minha avó era de ir, a minha avó já falecida, Dona Josefa. Eu ia, me sentava lá, ficava lá fazendo minha oração com ela. Era o meu momento de me aproximar dela mais uma vez, é o mais próximo que a gente pode ter. Mas isso aqui sempre me lembra o quanto a gente tem que dar valor a coisas muito mais importantes do que dinheiro, porque aqui se acaba tudo, mas a gente nasce sem nada e a gente volta pro nada. A gente vem do pó e volta pro pó. E tem muita gente que se preocupa com tanta coisa que aqui não serve de nada. Tenta juntar dinheiro, tenta juntar muita coisa que no final das contas você não leva nada. Ai, ai, vamos fazer mais amor. Vamos dar mais carinho, mais educação. E vamos ter uma vida melhor. É o que importa. Agora vamos voltar, vamos dar um passeio. Depois de vir por aqui, essa parte é muito bonita. Eu sempre gosto de conhecer isso aqui, acho bem legal. É uma coisa diferente. Comenta aí, é só eu que tenho esse costume, será? Eu acho que é o primeiro canal de Portugal que mostra o cemitério, deve ter sido. Vamos dar mais uma volta, vamos pro parquinho ali fora agora. Deixa eu só aproveitar aqui, a gente passou por essa senhorinha e ela me fez lembrar de uma coisa que também é muito característica daqui de Aveiro. Diferentemente do que eu vejo lá por Braga, se calhar é pelo terreno acidentado, né? A geografia que deve causar isso, essa diferença. Aqui se usa muito bicicleta, lá já nem tanto, já não vejo tanto. Claro que há, não estou dizendo que não tem não, porque já vai ter gente que vai dizer, ah, eu ando de bicicleta. Estou dizendo que não tem não, macho. Agora aqui se usa muito, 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 muito. E você vê senhorinhas como aquela ali, andando de buenas. Isso é muito, muito, muito legal. Eu ia gravar até ali no parquinho, mas tem muita criança brincando, eu não posso filmar a criança. Então eu vou mostrar daqui para vocês. Aqui tem a igreja do outro lado, tem o cemitério, que é esse murozinho. E aqui tem um parquinho. Eu vou até me organizar para trazer o Potoco para brincar. Uma coisa que eu acho muito massa aqui em Portugal, também tem no Brasil, também tem lá em Natal, é que tem esses parquezinhos aí em cada bairro, cada freguesia. A diferença que eu vejo é que aqui é muito bem cuidado. Aqui... Tô morrendo. Você tá andando e gravando. Aqui é muito bem cuidado, você consegue levar seu filho ali, tem um chãozinho acolchoado, tipo aqueles tatames de judô, de jiu-jitsu. Então as crianças podem brincar à vontade, não se machucam, é sempre bem limpo. E eu acho isso sensacional, macho. E aí, tá gostando do passeio? Tá conhecendo a freguesia? É por aqui que eu tô. Esse tempo que eu tô ficando aqui em Aveiro, é aqui que eu tô morando. E eu espero que você tenha gostado. Deixa aí nos comentários o que é que você tá achando. Você que mora aqui em Aveiro, conta aí da tua freguesia, como é? É muito diferente? É parecido com isso?
Moto é uma onda. Por um mundo com mais bicicleta, não faz tanto barulho. Aqui pra frente da igreja agora. É sempre dos lugares que eu gosto de estar quando eu vou para cidadezinhas menores. Eu espero que você tenha gostado do passeio, ter conhecido um pouquinho. Passando aqui ao lado da padaria, da pastelaria. Peraí que eu já mostro pra vocês se parou aqui um carro na frente. É um dos cantos que eu gosto de comprar sempre pão aqui. Padaria Xará. Ou é Xará? Aqui, ó. Cafezinho show ali, uma meia de leite, top imagem. Eu espero que você tenha gostado do passeio. Nunca deixe de sonhar, mas deixa o like, já se inscreve se não é inscrito. Porque aqui tem vídeo todo dia. A gente para o trabalho, para tudo, para gravar para você, para trazer sempre muito conteúdo, mostrando como a vida realmente como ela é. Sem muita edição, sem muita coisa. Mostrando a realidade da vida que você vai ter quando você vier morar aqui em Portugal e realizar o seu sonho, que eu tenho certeza que você vai conseguir. Daqui a pouco a gente vai ser vizinho, como diz o cabeludo, meu futuro vizinho, minha futura vizinha. Belezinha? Deixa aí nos comentários o que é que você achou, fala um pouquinho da sua freguesia. Comenta com a gente aí, se quiser seguir lá no Instagram, @tiomaicon, tem sempre muita coisa legal. E agora eu vou parar para descansar ali, porque ainda bem que eu tô de bicicleta agora, porque eu tô mal. Tô quase morrendo aqui esbaforido. Belezinha? Vamos que vamos, fiquem todos com Deus, tenham todos um ótimo dia e até amanhã. Tchauzinho. Fui! Todos os dias, Portugal dia.